Não é brabo, tá ligado? vou vender essas drogas. Vou vender essas drogas. Hoje em dia tem Vender essas sabe por drogas. quê? Vou vender essas drogas. Vou vender essas drogas. Da rolê de Corolla, só nos panos da moda. Só Glock. Vou portar essas drogas. Vou comprar uma mansão Miate. Vou botar essas notas. Só o corre da droga. Vou botar essas drogas. Maleta lotada, só nos panos da moda. Lotada de dó. Vou vender essas drogas. Vai. Vou vender essas drogas. A cachorra me olha, o gerente me tira. Joga no peito, o placo da nota, o placo da nota, o placo da nota. Botei essas drogas. Da rolê essas drogas. Vou botar essas drogas. Vou botar essas drogas. Botar essas drogas, porra. Da rolê de Corolla, Tá ligado? só nos panos da moda. Só vender uma droga. Eu mano. Gucci, Marola. O Nike Tom Versace. Pelas essas drogas, de olho jogado, estilo cachorro. Cê tá ligado? Aquela XJ, bonetas. Vou vender essas drogas. Passa as drogas. Vou vender essas Por drogas. isso que nós Nós nunca para não, só, nós só dá um tempinho só. Vou vender essas drogas. vou botar essas drogas. Vou vender essas drogas. Vou botar essas drogas, mano. Vou vender essas drogas. Da rolê de Corolla, só nos panos da moda. Vou portar essas drogas. Vou comprar uma mansão Miate. Vou botar essas notas. Nós é o corre da droga. Vou botar essas drogas. Maleta lotada, só nos panos da moda. Vou vender essas drogas. Vou vender essas drogas. A cachorra me olha, o gerente me tira. Nós joga no peito, a ponta é o placo da nota. Vou botar essas drogas. Vou botar essas drogas. Vou botar essas drogas. Vou botar essas drogas. Vacina é nem 14 não, só falando de brinquedo, vacina é nada. Tem certeza da impunidade? Eu sei que eu tô preso aí no 57, cê entendeu? Mas arma de brinquedo vai dar nada pra mim não, só. A reportagem da Itatiaia vai conversar aqui com outro menor que tava dirigindo o carro. Como é que é? O bagulho é doido, eu representa o crime, tá ligado? Ela não deixa deslizar. Você é bom piloto e foi apreendido. Como é que foi isso? Deu sorte que acabou, deu sorte que acabou a gasolina lá. Nós teve que parar lá e lá no viaduto do passe foi 200. A vítima teve que ensinar a dirigir o carro automático? Teve que ligar só, o resto nós faz. Não sou é de menor, não dá nada pra nós, não sou. Aí ó, tanto de multa que você vai ter que pagar aí, ô vacilão. A reportagem da Itatiaia vai conversar com outro menor aqui. Qual que é a sua participação? Participação, tive participação de mano crime não, mas eu sou é bandido mesmo, sério, pra sucesso só. Isso aí ó, pode tá declarado isso, é bandido mesmo e nós meteu, fala peça mesmo, só. Nós esfriar a cabeça, nós é bandido só. É pra sucesso só, que nós antigamente 12 mil por dia, não. 12 mil reais por dia? Nós vende droga, nós roubamos. Rouba, nós trafica, nós não gosta de andar duro. É só de Mercedes pra cima.